Olá, gente, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais um vídeo aqui no nosso canal. E o vídeo de hoje vai ser focado em... Hoje é dia de pesar, minha amiga, é isso mesmo, hoje é dia de se pesar. Será que a nega já emagreceu? Será que não? Conta aí pra mim, deixa aí nos comentários o que que você acha, se eu já tive alguma mudança. Só relembrando, né? Para quem não assistiu o meu primeiro vídeo, eu vou deixar aqui na descrição para vocês, vou deixar uma playlist, vou deixar link, várias coisas montadinha para vocês aí. Mas vamos retomar um pouquinho bem rapidamente? Eu engordei 7 quilos e estabeleci uma meta de 10. O vídeo de hoje eu vou pedir, por favor, para você ficar comigo do começo ao fim. Hoje não é vídeo de faxina, hoje é dia de mostrar para vocês a minha alimentação e o meu peso. Então eu conto com o carinho de cada um de vocês para assistir esse vídeo inteiro. Se você ainda não está inscrito aqui no meu canal, se inscreve, compartilha o vídeo. E se você chegou agora aqui, seja muito bem-vindo. Aqui você vai encontrar um conteúdo maravilhoso de dona de casa. É isso mesmo, minha gente, de dona de casa. Eu compartilho com vocês tudo aquilo que eu acho que convém. Dicas boas, dicas é dica boa, é dica compartilhada, como eu costumo falar, né? Posto minha alimentação, a comida para minha família, dou várias dicas aqui de como cuidar do seu lar a se motivar. Então vem comigo para mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom, gente, eu vou mostrar para vocês o que eu preparei para a gente poder almoçar hoje. Estou aqui, né, com a cozinha daquele jeito, mas parte na hora do almoço é assim. E hoje é dia de se pesar. Será que temos alguma diferença aqui já? Será que já perdi alguma coisa? Vamos saber se deu alguma diferença já nessa reeducação alimentar, né? Eu tenho certeza que já deu. O que que vocês acham? Vocês que me acompanham, vocês que estão aí fazendo parte do meu dia a dia, eu tenho certeza. Vou mostrar para vocês o almoço de hoje aqui no geral, né? Tanto para eles quanto para mim, que eu só mudo ali um arroz, né? É, dependendo, não ponho mais nada a não ser uma carninha, feijão, alguma coisa assim. Já vou mostrar para vocês, fica aí acompanhando. E se der, eu vou levar vocês comigo lá para mostrar o peso que eu estou hoje. Hoje, que dia que é hoje, gente? Quarta-feira? Hoje é quinta-feira, eu tô até meia perdida, ó. Perguntei ali, o Cauã me respondeu. Vou fazer edição nesse vídeo hoje, quinta-feira mesmo, e vou dar uma atualizada lá no meu primeiro vídeo com vocês, pra gente saber. A barriguinha, eu ultimamente nunca fui muito de ter, né? Depois que eu fiz aquela mudança. Mas será que temos alguma diferença? O que que vocês acham? Conta aí, deixa aí nos comentários pra mim, que assim que possível eu respondo cada um de vocês. Seguimos por aqui com a nossa dieta, com a nossa reeducação alimentar. Se você, minha amiga, tá aí do outro lado pensando em fazer, sempre falo para vocês. Lá atrás, lá naquele passado bem distante meu, eu fiquei totalmente desesperada, né, quanto ao peso que eu estava há quase 3 anos atrás. Hoje em dia que eu fiz essa, estou fazendo essa dieta, que nem eu falo para vocês, é pouca coisa que eu engordei. Mas se a gente deixar, minha amiga, eu vou falar para você, ó, de 1 quilo, de 2, de 3, acaba virando 10, 15, 20 quilos. E para mim isso, gente do céu, para quem tá aí fazendo parte do meu dia a dia, sabe que para mim isso é uma tortura. Então já resolvi passar, como diz, né, fazer um check-up geral, fazer aquela alimentação um pouco melhor, né? Talvez acabou que nesse inverno aí, né, dei uma descuidado, engordei esses 7 quilos e vamos saber, porque para quem tá me acompanhando, viu que eu coloquei lá que eu engordei 7 quilos e estabeleci uma meta de 10 quilos. Será? Hoje vamos saber. Vou mostrar meu almoço para vocês, depois eu vou lá me pesar e vou mostrar para vocês como é que tá. Hoje é um vídeo bem diferente, tá? Hoje eu não vou colocar faxina, não vou colocar nada disso. Vou compartilhar. Ai, tem mais uma coisa. Hoje eu vou mostrar agora, já que eu tô aqui na cozinha, né? O meu almoço para vocês e vou fazer uma refeição na parte da tarde, né? Um lanche bem diferente. Então acompanha que hoje o vídeo tá bem legal. Então vamos ver o que que temos de almoço hoje aqui em casa? Não,
Deixa eu mostrar para vocês o que que eu fiz para mim poder almoçar, né? A família poder almoçar e o que que eu preparei para minha dieta, né? Eu tenho aqui um mix de saladas, tem beterraba, tem tomate, cenoura. Eu fiz um pouco de cada. Tomate tem bem pouquinho, mas eu não vou aumentar, vou deixar assim esse tanto. Aqui eu fiz no vapor, eu tenho chuchu. Tenho abobrinha e alho. Eu fiz eles cozidinho no vapor. Daí eu coloquei aqui para poder esfriar, que tava meio quente ainda. E nesse potinho eu tinha feito ontem na parte da janta e deixei cozido, porque eu faço porção, né? Eu vou pegar um pouco aqui para mim poder fazer o meu pratinho, montar ele. O que que eu tenho aqui? Arroz integral com açafrão. Por isso que ele tá nessa cor. Em si, o arroz integral ele já tem uma cor mais escura, né? Sabemos disso. E dessa vez eu cozinhei com açafrão, refoguei alho com um pouquinho de banha, tá? Então, esse é meu arroz. Tem bem pouquinho aqui, eu vou tirar um pouco para mim poder comer, vou esquentar no micro-ondas. Eu não faço esse arroz todo dia, tá? Esse arroz aqui é o único arroz aqui em casa que eu não faço todo dia, um dia sim, um dia não. Eu faço uma quantidade para poder dar duas refeições. Então, gente, aqui o que eu quero mostrar, aqui eu tenho um arroz para eles, né? Um arroz amarelo, um arroz normalzinho. E aqui eu fiz esse feijão top, gente. Olha só que lindeza, que caldo grosso desse feijão. Para quem não sabe, eu cozinhei esse feijão como de costume, com colorau. Olha só que lindo que tá. Eu vou fechar porque ainda o marido não chegou para almoçar. Então, e aqui, né? Por falar nisso, tenho bisteca, bistequinha feito com banha. Então, dá tranquilamente para me comer, bem tranquilo, tá? É fritura, não tem problema, gente, não tem problema. Não faça da dieta um pesadelo, tá? Eu fiz com banha, então você veja só aí a opção maravilhosa, né? Em vez de fazer com um óleo, por exemplo, eu escolhi. Só que vocês sabem que eu gosto muito de fazer com a banha, né? Dou preferência para tudo que eu vou fazer de comida. Se não tiver, daí eu vou utilizar outro tipo de gordura, né? E aqui o feijão. Então, o que que eu vou comer? Eu vou comer feijão com uma bistequinha. E aqui um pouquinho de arroz e um mix de salada, né? Então é isso. Esse vai ser o meu almoço hoje aqui, tá? Gente, eu vou fazer um suco detox para mim poder tomar agora na parte da tarde e vou compartilhar com vocês o jeito que eu vou preparar ele, tá? Eu peguei aqui um limão, vejo o gosto de cada um de vocês, se quer mais azedinho, né? Se você quer mais que não fique tanto, né? Coloca um limão. Podemos também colocar nesse suco detox o limão, pode colocar abacaxi ou a maçã. Só não pode colocar o açúcar, né? Vamos precisar também do quê? O principal ingrediente aqui, ó, a couve. Nesse meu, eu até tenho maçã ali, só que eu vou fazer com esses dois, somente o limão e a couve. Eu tenho três folhas aqui. Eu tenho duas, bem dizer, desse tamanho e uma que é um pouco menor. Vai ficar forte? Vai ficar forte, mas é assim que eu quero tomar ele, tá? Então, esse aqui eu vou bater tudinho no liquid. Pega uma água bem geladinha aí para ficar bem gostoso, bem saboroso. Esse suco detox é bom para quê? Eliminar, né? Essas toxinas que a gente fica no corpo. Serve também para eliminar um pouco do sal, né? Do acúmulo de sal que a gente tem. E sem falar que, além de tudo, a couve tem diversos benefícios. Eu não vou ficar falando que, até porque. Eu até pensei em colocar um print aqui para vocês, mas dá uma pesquisada aí que vocês vão saber o tanto de benefícios que tem a couve. E o limão também é um ótimo ajudante nesse detox que a gente vai fazer. Então eu escolhi, eu já fiz isso aqui muito tempo já também. Quando você enjoar de fazer somente com limão,
pode colocar pedaços de abacaxi ou a maçã. Ou não sei, se você quiser substituir ainda para algum outro tipo de fruta para bater junto, porque o principal é a couve. Você vai, como diz, agregar um sabor melhor para você poder tomar esse suco detox. Então vamos começar? Eu peguei água já ali, ó. Eu só vou dar uma cortadinha assim com a mão mesmo, somente para poder bater melhor. Eu já peguei água bem geladinha ali para poder tomar junto, né? Porque água sem gelo, eu acho que nesse tipo de suco detox não vai ficar legal, né? Então eu já falo assim, uma água bem geladinha ou pedra de gelo, né? E outra coisa, eu fiz algumas pesquisas para poder falar bem certo para vocês. O certo seria não coar. Eu não consigo tomar sem coar, gente. E isso não é de agora. O limão, se você quiser, você coloca depois. Não vá bater ele junto com casca e tudo. Se for bater, olha, eu aconselho não. Eu vou colocar aqui, ó. Tô colocando e conversando com vocês, mas tá aqui, ó. Eu já vou colocar para bater aqui. Eu vou coar, vou passar na peneira, no caso, né? Porque eu não consigo tomar, gente. Eu nunca consegui. Eu já fiz isso quando fazia aquela dieta que eu falei para vocês. Eu nunca consegui, gente. Eu vou falar a verdade. Parece que o troço aqui na garganta não vai, não. Então, ó, agora eu vou colocar água. Vamos pegar aqui. Eu já separei uma água bem geladinha para poder colocar. Eu vou fazer metade desse líquido. Se eu ver que ficou forte demais, porque minha intenção é ficar, mas nem tanto também, né? Daí eu coloco um pouco mais de água. Metade dele, ó. Metade, ó. Ficou bem marcadinho. Sobrou só um pouquinho. Essa garrafa aqui é de um. Não, menos de um litro. Não é um litro, não. Agora, o que que eu vou fazer? Vou bater. Vamos bater tudo isso aqui, misturar bem, eu já volto aqui para mostrar para vocês como que vai ficar essa cor linda. Gente, ó, o sabor é maravilhoso. Duas opções, hein? Ó, duas opções. O certo seria não passar na peneira. Eu não consigo. Faz um teste se você nunca fez, toma sem passar para ver, porque a couve tem a proteína dela ali, né? É proteína, não, as vitaminas, né? Então, mas a pessoa que não consegue, eu tenho que passar na peneira e já volto aqui mostrar para vocês. I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black ochre Prontinho, já bati tudo, esse detox poderosíssimo. Peguei a peneira, que nem eu falei para vocês, ó, gente, eu não consigo tomar sem, passar na peneira. No meu caso, eu já fiz isso, não gostei, ficou assim uma sensação muito desconfortável para poder tomar isso aqui. Então, o que que eu faço? Passo na peneira. Você vai ver aqui, ó, na peneira já vai ficar toda, vamos dizer assim, o bagaço, podemos dizer, né? Eu gosto de couve, gosto muito para comer como salada, refogada, mas para fazer esse detox que eu faço aqui, eu preciso passar na peneira. Fica bem saboroso, gente, ó, nesse calor que tá fazendo. Porque aqui em Curitiba o tempo é bem doido, né? Mesma hora que eu tô falando pra vocês que tá calor, daqui a pouco tá quase caindo neve. Hoje tá bem quente aqui, bem quente mesmo. Olha que cor mais linda, né? Um suco verde, um suco detox. Esse suco é muito bom, gente. E outra coisa, mesmo se você não tiver fazendo dieta, ele tem muita vitamina, muita mesmo. Então você pode estar tomando ele também. Suco de beterraba, suco de cenoura. Nossa, tem muita, muita variedade, né? Olha só que lindo. Aguarda aí que assim que eu terminar, eu vou tomar com vocês, juntinho de vocês, e vou falar o peso que eu tô. Acabei de completar 2 semanas de dieta. Acabei de até fui ver no meu vídeo lá bem certinho para me falar bem certo para vocês. Acabei de completar 2 semanas e já emagreci. Já emagreci mesmo. Já perdi, já vou falar para vocês, ó. Estão vendo aqui na peneira, ó? Se você nunca tomou esse detox, toma dos dois jeitos para ver qual que vocês conseguem tomar melhor. Vocês vão falar assim, suco de couve, detox, essas coisas não é bom. Então faz desse jeitinho que eu tô falando pra vocês. Toma um pouquinho sem passar na peneira.
E depois você toma o outro passadinho na peneira para ver se deu diferença, né? Quanto ao sabor. Olha só que lindo isso aqui, né? Eu vou virar a câmera para cá agora. Bom, então agora a gente vai tomar esse suco detox maravilhoso que eu acabei de preparar aqui juntinho de vocês. E, gente, agora chegou a hora da verdade, né? O que que será? Será que a nega já emagreceu? O que que vocês acham? Vamos tomar junto esse suco detox? Daí sempre, ó, vai tomar, dá uma mexidinha assim, pra espalhar bem, pegar todo o sabor. Olha meu rosto como que tá. O meu rosto, depois que eu perdi essa quantidade de peso, ele já ficou muito diferente. Logicamente que vai ficar, né? Vamos tomar e eu já já vou falar. Vocês estão curiosos? Será que eu emagreci? Será que eu não emagreci nada? Hashtag fica a dica. Vamos tomar junto então. É maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Ô, gente, antes de eu falar o peso para vocês, que eu tô aí fazendo, né? Deixando aí, como diz, vamos aguardar mais um pouquinho. Esse suco detox, às vezes, ó, para vocês que estão me assistindo, eu tenho certeza que muitas de vocês vai se identificar agora comigo. Por quê? Ah, como mudou, né? Gente, eu não sei se ao passar do tempo, ao passar dos anos, né, conforme a gente vai ficando mais velha, essa é a palavra certa. A gente vai envelhecendo, muita coisa vai mudando, né? Isso é fato. Eu tenho intestino preso, gente. Sabe? Eu sou bem difícil para poder ir ao banheiro. Eu acho que aqui não tenho porquê de ter vergonha de falar esse tipo de coisa, porque quem tá me assistindo é um ser humano que nem eu, né? Às vezes tem pessoa que tem isso, que tem aquilo. Enfim, eu tenho intestino preso. Esse suco aqui, né? Esse detox acaba me ajudando também nisso. Daí, outra coisa assim que eu gosto muito de fazer pesquisa, sabe? Para poder passar informação para vocês. Se eu não souber, me desculpe. O que é bom para mim não é bom para você ou não quer dizer que seja bom para você. Para mim, me ajuda. Então, sempre que eu posso, eu também gosto de tomar. Como bastante aveia também quando me dá vontade, logicamente, de comer, me ajuda. E se o bicho pegar, como diz, não tem jeito, eu tenho que partir pro remédio mesmo, né? Perfeito, gente. Nossa, você vai falar assim, ai, se você gosta de cor, você vai gostar. Se você não gosta, toma um pouquinho, pelo menos. Isso ajuda muito, gente. É um suco detox. Faz pesquisa aí que vocês vão ver. Pode colocar também, até esqueci de falar na hora que eu tava ali batendo suco. Gengibre também, o gengibre é muito bom também. Então, gente, ó, agora eu vou falar para vocês. Por falar nisso, esqueci de bater uma foto, porque eu fui me pesar bem na correria que eu tava de levar o cão pra escola. Eu emagreci 2 quilos. Nossa, só isso? Gente, faz 2 semanas. Acabou de fazer 2 semanas. Melhor perder dois do que engordar dois, né? Vamos ser bem honestas aí. Perdi 2 quilos e eu acabei até me lembrando que quando eu ia me pesar, eu me pesava semanalmente, né? Tipo, toda segunda, toda terça, enfim. Uma vez na semana eu sempre me pesei. E hoje eu fui lá me pesar e era até pra me ter ido antes, na verdade. E fiquei bem feliz mesmo. 2 quilos, nossa, 2 quilos pra mim é muito importante. Melhor emagrecer dois do que engordar dois. Então, veja bem, né? 7 quilos que eu engordei, já perdi 2. Só que eu estabeleci uma meta para 10. Então, vou compartilhando com vocês sempre, sempre, sempre. O vídeo de hoje foi focado nisso, né? Compartilhei com vocês o meu almoço. Esse lanche eu posso dizer que é um lanche, porque eu não vou comer nada agora de tarde, somente, ó. Vou tomar tudinho esse suco detox agora. Não fica desanimada não, minha amiga, aí que tá me assistindo. É 1 quilo a menos, melhor do que 1 quilo a mais. 2 quilos a menos, melhor ainda. É assim que se começa, tá? Eu falo assim, gente, que é muito importante. Perca 1 quilo, perca metade de 1 quilo, não importa, não desista. Faz 2 semanas, 2 quilos, tá ótimo. E logo, logo volto aqui compartilhar com vocês, com certeza, se eu tiver emagrecido mais ainda. Se você ainda não me acompanha lá no meu Instagram,
Vou deixar marcadinho aqui na descrição desse vídeo. Vou terminar por aqui, gente, agradecida por cada um de vocês que veio do começo ao final desse vídeo, que me assistiu inteiro. E ó, gente, muito obrigada mesmo. Faz o suquinho aí, detox, pra vocês verem. É, não gosta? Faz de melancia, faz de abacaxi, faz só com somente o limão. Dá uma inventada. Gente, dieta não precisa ser aquela turbulência na tua vida, tá? Você pode agregar algumas coisas, substituir outras, né? É assim que eu falo. Não gosto do arroz integral e não tem jeito. Como o arroz branco, como o arroz amarelo, só que diminui, tá bom? É um conselho que eu dou pra vocês, tá? Gente, muito obrigada pelo carinho de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!